ia ficar até amanhã, senão ele vir embora, mas com esse previsto que deu aí do meu irmão aí, eu fiquei contrariado, achei ruim, sabe, vou embora. Eu quase ia embora ontem, aí minha colega me ligou, não, ele já fez a cirurgia já, tá bem melhor, aí eu fiquei mais alegre, aí fui 8 horas pro evento lá, eu fiquei até 3 horas, mas fiquei bem contrariado ainda, mas fiquei bem mais aliviado, né? Só de falar que quem fez a cirurgia tava bem melhor. Eu cheguei em casa e saber da notícia lá direitinho lá em Goiânia, tá lá em Goiânia.